Gente, tá chovendo um pouco, mas nós estamos aqui. Nós estamos aqui dentro do Jardim de Versalhes, dentro do Palácio de Versalhes, na realidade. Iniciando nosso trajeto aqui dentro do Palácio de Versalhes. Gente, olha só que lindo no Palácio de Versalhes, o que é que a gente tem. Sala linda, é essa sala aqui no Castelo de Versalhes. Segundo aqueles filmes, toda a gente vai querer ver. Diz? Segundo aqueles filmes, toda a gente vai querer ver. Vamos chegar de férias para cá. Tudo em ouro, como vocês estão vendo. Lindo. Античного одеяния, но это в барочном стиле, это работа Бернини. Этого скульптора Бернини. E esse é parte do jardim do Palácio de Versalhes. Mais uma sala.
Palácio de Versalhes, maravilhosa, como vocês podem ver. Um detalhe de ouro riquíssimo. Gente, olha só. Olha lá, um lindo. Gente, chegamos no grande salão de recepções do Jardim de Versalhes. Olha só que lindo! Todas as estátuas em ouro. E daqui você vê. E daqui você vê o jardim. Que é a sala dos espelhos, né? Bem, aqui vocês estão vendo os jardins de Versalhes. Vocês estão vendo que é lindo realmente. Olha que jardim lindo, gente. Nós tivemos a sorte de pegar ele florido.